Com quase 220 mil casos de dengue nas primeiras 4 semanas de janeiro, o Brasil vive um momento de preocupação com a escalada da doença. 3 estados já decretaram situação de emergência em saúde pública nos últimos dias. Este ano, seja pela quantidade de chuva ou pelo descuido, a doença teve uma explosão. Foram registrados quase 220 mil casos de dengue em janeiro, número 3 vezes maior do que no mesmo período do ano passado. Em 4 semanas, 15 pessoas morreram. Distrito Federal, Minas Gerais e Acre são as unidades da federação com maior quantidade de casos. A situação na capital do país é uma das mais graves. São mais de 29 mil registros da doença. Aumento de quase 1000%. É uma dor assim, ó, que tu se joga no chão. É dor assim, ó. É pior que Covid, muito pior. Diante do crescimento descontrolado da doença, a expectativa do Ministério da Saúde é que as primeiras vacinas contra a dengue comecem a ser distribuídas na segunda semana de fevereiro. As primeiras 750 mil doses da vacina contra a dengue que serão oferecidas pelo SUS chegaram ao país no último dia 20 de janeiro. Nós ainda não iniciamos essa distribuição porque há uma exigência, ela tem que ser cumprida pelo laboratório produtor, é uma exigência regulatória da Anvisa de que a bula esteja em português. Então, está finalizando esse processo que esperamos que consigamos até a próxima semana já ter isso já resolvido. O ciclo completo da vacina são 2 doses, com intervalo de 3 meses. Inicialmente, terão prioridade crianças e adolescentes entre 10 e 14 anos. Até o fim do ano, serão 6 milhões e 500 mil doses. Vamos tentar, então, agora conversar com a doutora Luana Araújo, que é infectologista, sobre o perigo da dengue. Boa tarde, doutora. Acho que agora vai, hein? Agora há de ir, Kelly. Bom, doutora, é um prazer estar aqui com você de novo, infelizmente, falando sobre esse assunto que você estava introduzindo, né, da dengue. Exatamente. Prazer é todo nosso, sempre é muito bom te ouvir. A senhora que faz uma campanha árdua, né, de comunicação, de informação sobre várias doenças. E, doutora, essa expectativa, essa estimativa, na verdade, do Ministério da Saúde de até 4 milhões e 200 mil casos da dengue, ela se dá por quê? Por quais motivos? E a gente lembra aqui que 3 estados já decretaram situação de emergência por causa da dengue, né? Pois é, a gente tem alguns fatores que contribuem para isso, né? O primeiro é que, enquanto a gente estava na pandemia, naquele momento mais trágico em que a gente ficava muito tempo em casa, as pessoas cuidavam mais das suas casas e dos seus quintais porque estavam ali, né? Não podiam, não queriam ficar convivendo com o mosquito. A partir do momento em que a gente sai mais de casa, volta à vida normal, as pessoas passaram a deixar isso um pouco de lado. Então, a gente tem uma proliferação bastante grande do mosquito da dengue, do Aedes aegypti. Lembrando que ele não transmite só dengue, então zika e chikungunya também vêm a reboque, né, com a maior presença do vetor, mas a gente tem outros problemas também. As pessoas normalmente não sabem, mas existem 4 tipos de dengue, né? 4 vírus da dengue que causam vírus tipo 1, 2, 3 e 4. Esses sorotipos, eles circulam de uma maneira normalmente alternada. Nos últimos tempos, a gente tinha circulação dos tipo 1 e 2, que foram os grandes responsáveis por 2023 ter sido o pior ano da história do Brasil em termos de dengue. Entretanto, no final do ano passado, a gente já viu que há a circulação de novo dos sorotipos 3 e 4. O 3 a gente não via há cerca de 16 anos no país, o tipo 4 não circulava nacionalmente desde 2018, então a gente tem muita gente suscetível, né? Quem nasceu depois de 2006, por exemplo, está em uma situação bastante difícil com relação ao tipo 4, porque nunca teve a doença. Então a gente tem uma combinação de circulação de mais tipos de vírus da dengue com uma população suscetível e uma proliferação gigantesca do mosquito. Essa combinação é uma combinação muito difícil, muito complexa para a gente lidar. E 2024, a despeito de todos os esforços, deve sim ser de novo o pior ano da dengue da gente,
Ano passado, a gente teve cerca de 1 milhão e 600 mil casos, Kelly. Esse ano, as previsões partem de 1,700 até 6 milhões de casos, com uma média aí de 3 e alguma coisa. Daí esse número que você mencionou do Ministério da Saúde. Doutora, e vale a gente reforçar, né? Quem teve uma vez um sorotipo corre mais risco se pegar um outro sorotipo, porque a pessoa só fica imune em relação ao sorotipo que pegou da primeira vez, por exemplo, né? Exatamente, exatamente. Então, você não tem o que a gente chama de imunização cruzada. Quer dizer, se você teve um, você fica livre de ter o 2, 3 e 4. Não. Se você teve dengue tipo 1, a tipo 1 você não vai pegar mais. Mas você ainda pode pegar tipo 2, tipo 3 e tipo 4. E, infelizmente, dengue é dessas doenças em que cada vez que você tem um novo episódio, a sua chance de ter uma doença mais grave aumenta. Daí a importância da gente lutar com todas as ferramentas que a gente tem para evitar que a doença tenha esse impacto que a gente está prevendo. Agora, doutora, com relação à vacina, né? Ela chega, é claro que ainda precisa ter a tradução do rótulo para depois ser distribuída, mas o fato é que ela vai atender bem abaixo da demanda da faixa etária que deve ser imunizada primeiro, que são as pessoas, as crianças de 10 a 14 anos, não é? É, a gente, na verdade, recebe essa vacina, que é uma grande ferramenta, mas ela é mais uma ferramenta, né? Ela não é a bala de prata, assim como não existe isso para a maior parte das doenças infecciosas. O que a gente tem que fazer é somar estratégias. Mas essa vacina, ela tem uma aplicação em bula de 4 a 60 anos. É, só que o laboratório não consegue nos fornecer doses suficientes para praticamente nada dentro dessa população. Então, o governo vai ser obrigado a fazer uma priorização tanto de faixa etária quanto de regiões pelo país. Daí as notícias sobre quais são as cidades que estão recebendo a vacina e o fato da vacina ser aplicada apenas em crianças de 10 a 14 anos, exatamente porque essa é a faixa etária hoje que tem maior índice de hospitalização. Então, para todo o resto da população, inclusive até para essa própria faixa etária de 10 a 14, é importantíssimo investir nas outras medidas. É, diminuir a chance de proliferar o mosquito, dar uma olhada em todas aquelas coisas que acumulam água em casa, usar repelente, tela, usar todas essas ferramentas para aumentar a nossa proteção. Ô, doutora, os sintomas da dengue, eles podem ser confundidos com os de outras doenças? De muitas outras, na verdade, infelizmente, né? Porque quando não é aquela dengue muito clássica em que você tem as manchas de pele, esse quadro geral de febre, dor no corpo, prostração, isso pode ser confundido tanto com as outras arboviroses, como a gente chama, zika, chikungunya, as mais comuns aqui no Brasil, quanto com a própria Covid, por exemplo, ou com outras viroses. Então, é muito importante que o paciente seja testado para entender exatamente o que está acontecendo com ele e receber o melhor acompanhamento. A gente tem direito de chegar lá no posto e falar, eu quero fazer o teste? Como que é no Sistema Único de Saúde? A gente costuma ter esses testes para oferecer para as pessoas, então aí eu estou com esses sintomas, a pessoa, o profissional de saúde que vai avaliar é que vai entender, bom, isso pode ser dengue, isso pode ser zika ou chikungunya ou covid, o que quer que seja, e aí deveria ter sempre à disposição essas ferramentas como testes rápidos para a gente conseguir entender o que está acontecendo ou pelo menos excluir as possibilidades outras. Entretanto, quanto mais essas doenças proliferam, por exemplo, quanto mais a dengue cresce, maior a chance da pessoa que está apresentando aqueles sintomas ter de fato dengue. É o que a gente chama de diagnóstico epidemiológico. Quer dizer, é tanta dengue que ser outra coisa é difícil, sabe? Uhum. Mas é para os postos sim e para os hospitais de uma forma geral terem sim esses testes diagnósticos e as pessoas poderem ter essa informação. Uhum. Lembro que não existe medicação específica para dengue. Muito menos ivermectina funciona para dengue. Eu me sinto envergonhada de precisar falar isso aqui em rede nacional, mas tem muita gente que está enganando as pessoas, dizendo que a ivermectina, que não funciona para a Covid, estaria funcionando para a dengue. Isso é muito grave, isso é um erro muito grave, isso é tripudiar do bom senso e da confiança das pessoas. Então, por favor, você que está assistindo, entenda que no caso de dengue, o que você precisa, no mínimo, né, dependendo da avaliação profissional, mas para dengue absolutamente normal, é hidratação, repouso e observação clínica.
Doutora, para a gente fechar, vamos olhar para a manchete. 3 estados decretam situação de emergência em saúde pública por causa da dengue. Quando isso acontece, o que, que é agilizado em relação às pessoas, aos profissionais, para garantir ali, cuidar melhor dessa situação? O estado de emergência nada mais é do que uma chance de mobilizar recursos de uma forma mais rápida e mais direta. Então, esses locais, esses estados vão conseguir perpassar determinados obstáculos que normalmente eles têm para conseguir dinheiro público para lidar com essas circunstâncias e agilizar isso. Então, é possível usar esse dinheiro para construir postos rápidos de atendimento, contratar mais profissionais, adquirir testes, mas é claro, isso precisa ser feito com muita consciência, isso é dinheiro público, e lembrar que muitas vezes, se esses estados tivessem feito o seu papel nos últimos anos, muito possivelmente a gente não estaria enfrentando o que está enfrentando agora. Então é preciso, como sempre, lucidez. É, consciência de todo mundo. Doutora, foi muito bom te ouvir, uma boa tarde e até a próxima. Igualmente, até. Até.